maior das chances. Sou na procura do Foi finalista das 7 maravilhas, uma festa que é vista sem exceção, e é meu nome, em nome do Executivo, mais uma vez, muito obrigado. Possas lhe bem mostrar como era antigamente o trabalho de mandar. Vimos à Festa da Espiga com toda a satisfação. Trazemos até vocês esta pequena demonstração. O trigo passava a farinha para o pão dar de comer. A farinha era colherada para separar o pão, só depois era amassada para fazer o pão. Isto não vai para o pão. Mas é assim é que funciona. Porque este raio tinha passado aqui no meio também. Está na mesma que isto agora é elétrica. É elétrica. De uma boa coisa. Todo bigode, nosso padre. A gente ensinou na Festa das Pinhas, cá temos. Sempre aparecemos. Sou presidente, não está. Está tudo bem? Está lá a experiência da gente. Há lá uma salva de palmas para o Júlio. Por ele entrega a minha. É, então o que é que eu falo? Ao Sr. Presidente da Junta de Freguesia, muito temos que agradecer. Visitas de estudo, manutenção e hipotropia, tudo nos ajuda a desenvolver. Na nossa escola crescem tesouros, valentes raparigas e rapazes de sair. Pelo trabalho recebem horas e muito gostam de se divertir. Professores, assistentes e técnicos constroem sonhos, abrem as portas do mundo, gizam o tempo de mais risonhos. Se há pouco Jesus agradeci aos proprietários dos tratores e das galeras, agora queria agradecer a todos estes. Explica lá. Temos tomateiras. Sim. Pimentais. Sim. Bragueiras. Ok. Obrigada a todos os sozinhos que estão aqui e obrigada a todos. Maravilha. Então já não presta, que está vindo rabioso. É isso? Esta é a nova. Olha, eu pensei que isso era um lençol, veja lá. Hoje é dia da espiga, comemoramos o meu dia. Para nós, crianças, e para a nossa freguesia. Tu és tão linda, princesa. Obrigado. E o pegadinho do outro, é primo do outro, diz que o martelo ainda funciona. O martelo. Mais Algarve. O Algarve num clique.